Bem-vindo a Michael One TV. Martex é um rapper da margem sul que cresceu no Monte da Caparica, no bairro Cor-de-Rosa. Bem, eu comecei a fazer rap em 1997 com o Don Ortega, que o gajo era meu vizinho. Morávamos no mesmo prédio em Putz. E mantenho-me black, a principal razão pela qual a polícia me persegue com malícia no back. E não é notícia meu dread. Qualquer dia ponho um gorro e saio com a milícia do gueto. Lutando pelo respect. Três negros gladiadores da relíquia do rap. Três negros imperadores, será notícia do século. Lyricista, terrorista, é reconquista, percebe. Diretamente do underground, tudo à vista estremece. Com o boss, rhyme boxes, putos, fizz e text. Por isso fecha a boca, keep it real e reconhece. Três mad rappers, chancellors de MS. Pergunta os teus gags, eles respondem de fast. E pop fuga não aguenta quando o meu rap bless. Muito fat, muito bad, muito black, yes. É muito verso, é muito rap, é Mortex.